pode acontecer aqui, missão? Esse regulador... Mas esse carro tá falhando. Ele falha o tempo todo. Ainda bem, já encontrei bastante coisa errada aí. Esse motor, ele tem uma vibração. Motor acima de 200 mil, rodar 10 mil quilômetros vai melhorar o consumo e o ruído também vai diminuir. Vamos ver se confirma esse BO. Quem gostou da revisão, aquele like para dar uma força. Fala pessoal ligado aí na Jotec, eu sou o Josias e atualmente trabalho somente com essas raridades aí, Civic G6, G7 e Fit G1. Atualmente está vindo só G6 aqui, viu? Eu acho até interessante o pessoal que coloca nos comentários o meu nome. Significa que são seguidores antigos, né? São seguidores raiz aí que assistem os vídeos antigos, porque eu demoro a falar meu nome. Faz muito tempo que eu não falo meu nome nos vídeos, né? Mas é isso aí, pessoal. Inclusive esse carro aqui é do Daniel de Barueri. E eu cheguei a comentar com ele, falei, você não é seguidor raiz do canal, hein? Porque todo vídeo que eu faço sempre tem uma dica. Então quem não tem paciência de assistir, não tem tempo, não vai pegar as dicas, né? Esse rondinho aqui bonito, ele é azul, bonitão. Esse não é EX, automático, LX. Esse já esteve aqui duas vezes. Segundo semestre de 2019 e a última vez foi em julho de 2020, quer dizer, há 3 anos atrás. Só que foi vendido, mudou de dono. Inclusive o Daniel, ele tá com esse carro que ele tá cuidando mesmo, foi agora, esse ano. Foi a irmã dele que pegou lá em 2020 e rodou bastante. Ele tava achando que já tinha rodado mais de 100 mil, mas não foi tudo isso não. Porque ele comentou comigo a primeira vez que ele veio aqui, que a irmã dele rodava bastante. Então hoje ele está com 25.200 exato. Primeira vez que ele veio aqui, ele estava com 198 exato. Então de lá para cá deu 54 mil. E a primeira vez era assim, era uma revisão grande. Vazamento, retentor do volante, cheio de vazamentos. Então foi retirado o motor fora, eliminar todos os vazamentos. Ele trouxe amortecedor, mola, né? Aquela revisão geralzona mesmo. E ele retornou depois, no ano seguinte, ainda vazamento, apareceu um vazamento na cebolinha, aquele vazamento que é difícil identificar, né? Cebolinha do óleo, e pendências que ficou da primeira. Fizemos a suspensão traseira, freios. E beleza, eu fiz a revisão aí para vender. Na época eu até tive certo interesse em comprar esse carro. Aí na segunda vez que ele esteve aqui, eu fiz um bom teste de rodagem. Eu fui até Pinheiros com esse carro. E um detalhe que eu não mostrei na revisão desse carro, esse revestimento aqui no capô. Eu acho que já veio uns dois aqui com esse revestimento. Então aqui a intenção era diminuir o ruído aí do propulsor. E esse carro, um dos motivos de eu não ter comprado foi exatamente esse. Ele é um pouco mais ruidoso que o normal, o conjunto. Na época, hoje eu nem andei com ele, nem fiz teste de rodagem ainda. Eu preciso avaliar melhor. Mas na época eu percebi assim, alguma coisa de patinação no câmbio. Coisa desse tipo. Não que o carro era problemático, ruim. Mas eu vi alguns detalhes aí, como ele estava pedindo um valor um pouco acima. Então eu achei melhor não. Mas tá aí, a irmã dele pegou, pelo jeito rodou bastante, atendeu. Mas aí com o tempo começa a aparecer as manutenções. Pelo jeito que ele falou, ela não fazia preventiva, né? Não mandava fazer revisão, era só talvez troca de óleo. Aí começou a dar os BOzinho. Mas os problemas maiores começaram agora na mão do Daniel, viu? Mas ela andou levando aí em qualquer oficina, que nem, se eu não me engano, os cabos eram originais, aí já trocaram, né? E com o Daniel ainda trocou mais ainda, ó. Trocaram a tampa aqui, trocou o módulo. Primeira vez que o Daniel entrou em contato comigo, que ele falou que tava com esse carro, achei que tinha comprado agora, mas já faz um tempo. É sobre a temperatura. Ele falou, tá marcando aqui acima do meio,
Agora não sei, estou preocupado com isso. Aí eu falei, olha, pode ser indicação falsa. Não sei se foi ele ou a irmã dele que levou em algum mecânico e trocaram. Inclusive o sensor está aqui, ó. Trocaram. Aí eu falei para ele, dá uma olhada lá. Se não é paralelo, você vai ver que o sensor é mais novo. O encaixe é 13, né? Isso é geralmente da MT. O encaixe aqui é 13, o original é 12. O sexta vara é 12. Falei, dá uma olhada lá, tá? Mas ele acabou não conseguindo identificando e trouxe aqui. Porque, segundo ele, não conseguiu mecânico lá em Barueri que tem o scanner. Eu acho meio estranho, mas que tem o primo dele, que é mecânico de caminhão. Ele anda levando lá no primo dele. Falei, olha, seu primo é gente boa pra caramba. Ele falou, ah, ele fica bravo. Oxe, se fosse eu, nem atenderia. Um carro desse, né, que não é comum, tal, tá, o cara mecânico de caminhão mexer, complicado, né? Então ele trouxe aí, realmente era falso. Aí foi onde eu falei, ó, procura um original usado. Aí foi que ele fez, quando achou um original usado, colocou, beleza, marca certinho. Mas aí depois entrou em contato, né, com problema de partida. Aí ele já queria trocar, eu acho que o primo dele falou de trocar o regulador de pressão. Eu falei, olha, esse regulador, cara, eu nunca vi da BO. Eu já aconselhei aí, há alguns anos atrás aí, seguidor a trocar isso com dificuldade de partida. O que pode acontecer aqui, missão? Esse regulador, ele regula a pressão ali da flauta e o excesso retorna. Inclusive para você encher aqui um galão de gasolina rapidinho, hein? Conecta aqui, ó, uma mangueira, se enche e retorna, maior parte do combustível retorna tudo. Então qual o BO que pode dar? Ele tem um diafragma aqui que controla a pressão. Então pode furar esse diafragma. Aí o excesso vai lá pro coletor, pode ele afogar. Então é aquele carro que você desliga, aí como ele tem esse problema, ele manda muito combustível, aí você vai ligar novamente, aí ele tem dificuldade em pegar, mas olha, não sei. Pode dar BO sim. Pode dar, mas é muito raro, muito raro. Então eu falei para ele, ó, vê a bomba de combustível. O problema pode estar lá, porque tava tipo perdendo pressão da linha, né? Aí ele foi mexer lá, ele viu que tinha sido trocado, foi colocar a bombinha Tabajara, trocou tal. Mas depois do tempo continuou o problema de partida. Aí a suspeita cai em cima do módulo de ignição. Aí ele andou fazendo, trocando isso, trocou, né, isso e aquilo. Aí ele falou: ah, agora lembrei, a minha irmã teve um problema um tempo atrás de partida, aí trocaram o módulo. Falei, cara, então tá aí. O BO tá aí. Pode trocar esse módulo que vai funcionar. Aí foi onde ele foi lá, colocou, mas colocou esses paralelos, né? Que é problemático. Colocou, pegou. Mas esse carro tá falhando. Ele falha o tempo todo. Ele trouxe aqui, ele falou da partida que era numa hora pegava, outra hora não. Falei, puta, mas é intermitente, cara. Nossa, que problema intermitente é complicado, é complicado. Mas a falhação não. Ele veio com esse carro falhando. Ele até comentou de consumo, né? O jeito que tá aí vai consumir mesmo. Então aí vamos começar logo o que ele falou, que parece que ele trocou os cabos de novo. É aquele troca-troca, né? Troca-troca de uma porcaria para uma merda. Só colocando porcaria. Então o negócio é começar a voltar as peças originais e vamos ver o que tá acontecendo aí que esse tá falhando, hein? Ainda bem que já encontrei bastante coisa errada aí. Menos mal, né? O problema é quando você começa a medir, começa a olhar tudo tá certo e o carro não funciona certo. Então, já questionei o Daniel que aqui tava seco. Aí eu falei, como que tava na hora que você veio trazer o carro? Ah, não, eu que deixei secar para poder limpar aí o reservatório, não sei o quê, né? Aqui tem aditivo, tudo limpinho. Mas eu tava vendo ó, o primeiro vídeo, parece que já tinha alguma coisa de consumo de água. Então aí já vem aquela suspeita. Será que a junta não tá queimada? Né? Que ele tá querendo trocar a correia dentada. Ah, já venceu. Vamos fazer os testes aí. Se tiver a junta ruim, aí não vamos trocar essa dentada agora não. Tem que fazer tudo. E esse carro, ele não tava agendado para agora. As velas, eu fui retirar as velas, que o motor falhando, o ideal é tirar as velas para ver, né? Todas travadas, você dá uma olhada na rosca. E olha o indício aí.
de queima de água. Essa vela tá dizendo aí que ela tá queimando água, hein? Tá tipo enferrujada. Tive que jogar desengripante para poder sair de boa. Saiu forçada. Quer dizer, faz muito tempo que tá aí. E vamos ver, fazer os testes, né? Vamos fazer os testes. Tá, aí fui medir o distribuidor, não deu resistência aqui no modo de ignição, deu zero. E eu confirmei agora, esses dois pinos aqui dá um pouco mais de 0,9 kΩ. E olha que esquisito, parafusão aqui, que é isso? Né? Eu tenho usado aqui, esse tá dando aqui 0,95 kΩ. E outra, cabo oscilando e um deles aqui morto. A tampa, até que a tampa original tá meio feinha mesmo, bastante zinabre e tal. Vamos manter aí a nova, que não era a causa, né? Mas também não vai dar BO, pelo que eu vi aqui. Mas é sempre bom ele guardar, andar com o original. E o que ele fez? Quando ele comprou o módulo Xing-Ling, colocou, funcionou, ele pegou e voltou os cabos magnete Marelli. Então foi onde ele voltou a funcionar falhando. Os Bosch, aquele que tava aí, tá um pouco melhor, mas eu tô pensando em passar para ele aí uns NGK que eu tenho aí. Bobina. Aí já vi que passou monsuína aqui, né? Cadê a molinha daqui? Não precisa. Bobina, medir, aparentemente tá normal. Agora, para que a molinha, né? Vamos ver se eu tenho uma para colocar aí. Mas de início é isso aí. Vamos trocar esse módulo. Colocar a molinha e trocar os cabos, porque tem um cabo morto aqui, então não tem como funcionar assim, né? Olha os detalhes, além da molinha. Esse conector aqui, no paralelo, a hora que você empurra até o final, ele fica um joguinho, não fica firme, né? Parafuso trocado, né? Daqui, mais curto. Esse fio, ele não sai daqui de trás, ele sai daqui do meio aqui, ó. O que acontece? Ele tá forçado, até trincou. Já até trincou o fio, né? Então a pessoa desmonta, não presta atenção nisso aí, que esse fio não sai de lá, sai daqui, ó, sem forçar e sobe. Então esses detalhes que vai detonando tudo. Esse adaptador aqui genérico para o DB2 normalmente não funciona, hein, pessoal? É assim, eu já tentei isso aqui, não deu certo. Aí eu comprei meu scanner da Alpha Test. Aí sim eu comprei um adaptador da Alpha Test. Aí funciona, tem que ser da marca, adaptador da marca do scanner. E aqui funcionou certinho. Bateu, pegou, não falha mais. Tem termostática, tá fechada. E esse motor, ele frio, ele esquentou um pouco. Ele tem um barulho, até tirei aqui o protetor aqui do defletor, né? Pra ver se era ele que tava vibrando, mas não é. Esse motor, ele tem uma vibração. Ah, agora até melhorou. Mas depois que esquenta, ele dá um barulhinho diferente também. Mas acho que não é nada grave, não. Termostática, abriu, normal, 80 graus. E aqui, ó, a lambuzeira de óleo. Então aqui tava solto. Então a dica, ó, qual que é aqui a dica que o Daniel não sabe? É passar aqui umas duas voltinhas de fita isolante. É lógico, depois de um ano ela resseca, tem que trocar, porque esse aqui tá bem folgado. Né? Tá bem folgado. Então ela pulou, tava assim, ó, espirrando óleo para fora. Mesmo assim tem vazamento no retentor da haste. Então esse retentor, não sei. Se trocamos na primeira revisão, inclusive tá quebrado aqui, até para ver o retentor. Então ele vaza, mas teve o vazamento lá lá de cima. Agora o motor, pessoal, tá sequinho, hein? O motor aí, o trabalho que eu fiz há 4 anos atrás, ó. Perfeito. Ventoinha ligou com 97. Normal, radiador tá limpinho, tudo ok, circulando, não tá agitado, não parece ter problema de junta, né?
O cebolão parece ser original ainda, hein? Tem até zinado. Mas tá funcionando. Agora tem as batidas. Tem hora que parece que é maior essa batida, é normal. Que não é válvula isso. Tem umas batidas, né, ó. E dá a impressão que é na parte de cima mesmo. Vamos dar uma olhada lá embaixo se escuta alguma batida. Eu não coloquei o manômetro, mas acho que era interessante. É, pode ser que seja daqui mesmo. Não tem problema de acender a luz do óleo, né? Mas tem umas batidinhas aí suspeitas. Dando início aí na inspeção do motor, o que vemos? Uma tampa bem carbonizada. Eu vou deixar o link aí no final do vídeo de quando esse motor passou por aqui em 2019. Não era assim. Era aquele motor que tinha um verniz, aquele verniz escuro. Aí o que acontece? Motor acima de 200 mil, rodar 10 mil quilômetros para fazer a troca. É isso que eu falo sempre. 10 mil quilômetros para motor aí abaixo de 100 mil quilômetros. 150 para cima é 5 mil km ou 6 meses, senão é daí para pior. Eu tava achando, olhando a junta lá com a cola só no cantinho, eu tava achando que ninguém tinha mexido. Mas não, pessoal, foi mexido. Vou mostrar lá que foi trocada a correia dentada, que era a preocupação aí do Daniel. Falou: "Pô, você trocou, já foi, ele achou que fazia mais de 100". Mas fazem só 54 mil que eu troquei, mas já foi trocada. Tem evidência muito clara aí no vídeo, que eu vou deixar o link, tem evidência, e até da instalação, que eu não instalo daquele jeito. Aqui já é ressecada, então acredito não ser original. Até que não vazava muito não. Tava ok até. Né? Aqui beleza, talvez tenha trocado. Então aqui, ó, não era assim. Então vou descarbonizar ali com a gasolina, descarbonizante. Aqui não dá para fazer muita coisa. Mas beleza, não chega a ser borra sólida. Mas se continuasse dessa forma aí, então é o que eu falo, esse tipo de carro aqui tem que ser para pessoas que gostam de cuidar, gostam de fazer manutenção. Aquele cara que tem prazer, ah, tá na troca, tá na hora de trocar, e troca até antes. Ah, tá chegando a hora de trocar, já vou trocar. Então o cara tem o prazer de ir lá comprar um bom óleo, né? Fala, tô trocando o sangue do meu motor. Então o cara fica satisfeito. Mas aquelas pessoas que não liga para isso, esquece, ou quer economizar, não serve. Aí é melhor partir aí pros novos, seminovos populares, carro com baixo KM. Carros antigos tem que ter maior cuidado. Então a correia, eu coloquei uma Contitec Continental. Aqui está uma Daico, dá para ver ainda a letra, e está invertida, ela está instalada, inscrição voltada para o motor. Eu não instalo assim. Então ficou evidente aí que foi trocada essa correia. Ela está um pouquinho tensionada, além do normal, mas tá bom que não está fazendo ruído. Então, a parte de correias aqui, ó. Então, ele montou essa também invertida e não trocou. Isso aqui não trocou. Então, ele montou duas voltadas para lá e duas para cá. Então, nem todo mecânico tem essa observação. E qual que é o porém aqui nessa aqui? O ideal é sempre estar lá na mesma posição. Não pode inverter. A durabilidade cai, né? Ainda mais a dentada, né? Deu a dentada, tirou fora e trocar. Então é isso aí, vou conferir as válvulas, vou instalar o manômetro, já combinei com o Daniel que está fazendo essas batidas, vamos ver a pressão do óleo, está usando 10,30, dependendo da pressão, eu já trouxe 10,40, já fazemos a troca. É, tem que tirar aqui o escapamento, o suporte, para poder trocar ali o retentorzinho, aí já aproveita e instala o manômetro. Vou pressurizar, ver se não tem nenhum vazamentinho e já volto aí. Fazer o teste de vazão também. Eu acredito que tá ok. Talvez encontre algum BOzinho na pressão do óleo. Talvez não. Mais uma certeza, hein? Esse motor faz 54 mil que não regula as válvulas. E esses motores, só de 20, 30 mil no máximo, já tem que conferir.
Nossa, eu comecei a ajustar aqui. Tem uns que dá uma volta, vai girando, girando. Que nem esse aqui ainda vou ajustar. Aqui é 0,20. Peguei a 0,3. Ó, 0,3. Passa. Ó, aqui deve dar um 0,35. 15, quase o dobro da folga. Então, ó, vai melhorar o consumo e o ruído também vai diminuir. Primeiro cilindro deu 84%. Quer dizer, deu no verde, tolerância. Aí no terceiro cilindro eu vi que tava baixo aqui, né? Deixa eu encher pra ver se não tem passagem, né? Aí acho que eu enchi demais. Espero que seja isso. E eu percebi subir aí. Aí eu estirei um pouquinho, vamos ver, né? Vamos ver se confirma esse BO. Esse registro aqui, ele demora pra subir. É, com a mão só aqui é complicado, hein? É, tá no verde, mas olha, olha subindo aí rapidinho. Tem chance. Passagem pela junta. Então é, tem consumo de aditivo aí mesmo. Dei uma melhorada na tampa, junta original. Daniel pediu para trocar novamente o fluido do câmbio. Por que novamente? Porque ele falou que o primo dele fez a troca, mas não ficou legal. Eu olhando aqui, eu falei para ele, ó, não tá sujo, tá avermelhado, tal. Tá. Então, para garantir, resolvemos fazer uma troca parcial de 3 litros. Aí, beleza, fica garantido. Ele usou esse. O interessante é usar o mesmo fluido. Ele usou esse aqui, então peguei mais 3 litros do mesmo. Móbil, ATF, multiveículo. Aí ele falou: "Ah, não achei o vídeo lá, se eu que explico como é que faz procedimento, pessoal. Eu tô recebendo muito esses comentários. Eu acredito que tem vídeo lá no título, como trocar sem a máquina. Eu tenho esse vídeo. Mas é muito elementar, é muito simples. Não tem erro aqui, né? Tendo um balde, tem que ter um balde. No caso esse aqui é 7, mas o ideal é 10, 12, tem um de 12 aí. Pega um balde de 12, drena 3 litros. Né? Solta o bujão, olha o G6 que belezinha, não tem um agregado que atrapalha aqui, né? Ele vai sair 3 litros. Vem aqui, completa com 3 litros. Despluga a mangueira de saída que vai lá para o trocador de calor. É a mangueira lá do passageiro. Despluga ela, deixa lá direcionada para o balde. No P, liga durante 10 segundos. Ligou, 10 segundinhos já vai sair 1 litro. Vem aqui. Coloca 1 litro. De novo, liga mais 10 segundinhos até fazer a troca total. É muito elementar. Mas recebo muito comentário aí. Como é que faz? Como é que faz? Você tem vídeo? Faz parte. Ventoinha já ligou diversas vezes. Olha, esse motor aqui, a regulagem das válvulas melhorou bastante. Então é assim, não é aquele motor redondinho, super suave, mas longe de ser um motor com batidas, folga nos bancais. Então aqui, a pressão do óleo tá lá em torno de 1 bar. Então pode manter o 1030 aí sem problemas. Tá certo? Que no teste de rodagem, colocando torque nas rodas, a pressão vai cair um pouco. Mas vai cair um risco ali. Tolerância. Tá? Então é esse motor aí. É possível fazer só o cabeçote sem problemas. E nem tá pressurizando muito o sistema. Né? A tampa segurando aqui, ó, perfeitamente. Então ele pediu para trocar a bobina de ignição, filtro de ar, filtro de combustível. Olha o cara que apertou aqui embaixo, olha que ignorância. E vamos fazer o teste de rodagem. Antes disso, vou trocar as pastilhas aqui, ó. Está no osso. Disco ainda aguenta mais uma troca de pastilha. Faltou o teste do arrefecimento, pressurizar para ver se tem algum vazamento, mas já vi que tem. Eu dei um rolezinho pequeno aí, ó, já escorreu, vazou lá embaixo. Mas para minha surpresa, vazou também do câmbio. Então o que acontece? Ele tava vazando aqui pela vareta que tava solta, né?
E no dia eu olhei, parece que o nível estava até baixo. Mas na hora que foi drenar, saiu lá praticamente 3 litros. Então eu coloquei de volta 3 litros, falei, deve estar um pouco abaixo, não sei o quê. Eu até tinha falado de comprar 4 litros. Mas não, eu vim olhar aqui, ele está um pouquinho acima. Então é o seguinte, qual é a suspeita aqui? Vazamento no retentor do conversor. Retentor do conversor, aí complica, aí tem que tirar o câmbio fora para resolver. Mas é que eu falei pro Daniel, da gente acertar esse nível, deixar até um pouquinho a coisa abaixo e testar novamente. Então o que aconteceu? Eu olhei aqui de manhã, fiquei surpreso. Tudo bem, o arrefecimento é estranho. É estranho que o dia que ele parou aqui não vazou. Agora vazou. E tem o consumo também lá da junta, né? Então aqui tem um retentorzinho. Então, vazamento, tá vendo? Parece que ele vem daqui do meio e escorre. É, vou avaliar melhor aí se não é, se não continua vazando aqui da haste. Mas não tem gota formada. Cadê? Não tô mostrando nada aí. Ali, não tem gota. Não mexi em nada, não tem gota formada. Então vou avaliar melhor aí. E aqui essa gota aqui é de aditivo. Então vamos resolver o vazamento de aditivo, depois avaliar melhor esse câmbio aí. Então, olhando melhor daqui, não sei se na câmera vai dar para ver. O vazamento vem aqui da chapinha mesmo. Ele vem daqui, aí ele corre e forma a gota lá embaixo. Então não é do retentor da haste, não teria uma gota lá na haste, não ia ter esse caminho. Então, infelizmente, ele vem lá do retentor do conversor mesmo. Tá aí, pessoal. Pra minha felicidade e do Daniel, quer dizer, felicidade geral, não vazou nem no câmbio e nem o aditivo. O aditivo foi só o reaperto aqui das mangueiras. Essa aqui, ó, vazava bastante. Então só foi reapertar. Beleza, aí vocês vê aonde a irmã do Daniel levava esse carro. Trocaram a correia dentada e não verificaram as válvulas. Estavam folgadas pra caramba. Quer dizer, essas mangueiras não eram apertadas desde 2019. Então beleza, agora o câmbio é o seguinte. O Daniel comentou alguma coisa de pressão. Que ele até comentou que a vareta deve ter pulado, porque estava dando pressão no câmbio, não sei o quê. Aí encontrei um detalhe aqui, pessoal. Aqui no respiro do câmbio, isso aqui é o respiro, aqui tem que ter uma borrachinha, que ela tem um furinho. Tava com esse parafuso. Então esse parafuso estava aqui vedando. Eu até deixei ele na hora de lavar o motor. Então, o BO talvez estava aqui. Tava criando pressão, o nível tava acima, né? Eu retirei por volta de 150, pouca coisa, 200 ml. Então o nível acima e tapado o respiro, talvez estava provocando aquele vazamento. Porque deu um bom rolê nele agora, parei aqui, vim aqui tudo sequinho lá embaixo. Beleza, então eu tô acreditando que não vai dar mais vazamento não. Ok, pessoal? Então é isso aí. Quem gostou da revisão, aquele like para dar uma força. E até o próximo rondinha. Falou, pessoal!